Oi galera, tudo bom com vocês? Eu vim numa geladeira de papelão e hoje eu vou mostrar pra vocês ela. E eu tô muito feliz, galera, então bora lá. Gente, olha, vai estar aqui, olha isso, galera. Eu fiz de papelão, olha, e vou mostrar tudo pra vocês, ó. Eu também fiz algumas comidas novas, como esse bis, olha. Ai, gente, olha, tipo um bis, sabe mesmo? E aí também tem essa barra, olha. Aqui, ó, gente. Aí também, gente, tem esse bolinho da... E eu fiz o de morango, olha. Isso. Acho que então não coloquei nada, mas eu vou colocar. E é isso, galera. Espero que tenham gostado da minha nova geladeira. Tchau, até o próximo vídeo.